Salve, salve família, Murilo Azevedo, menor ZL. Tamo aqui no DJ de hoje, certo? O sol brilhou pro nosso lado de novo. Escuta a nova revelação do funk de São Paulo aí, ó. Esqueci de você, voltei a lembrar agora. Tu só me fez sofrer. Agora quer pedir perdão, só que não. Oi, acabou todo amor do coração. Só decepção que estou entre eu e você. Te esqueci e não quero mais lembrar. Oi, sai fora, sai pra lá. Tu perdeu alguém que te amava, então saia pra lá. Vou curtir todas as baladas que tiver. Hoje eu tô de Santa Fé. Mas antiga não queria. Oi, porque eu tava a pé e curtição. Funk, azaração.